8 giga aja atau yang 17 giga? 17 giga nih. Oh. Oke. Oh. Oh. Нормально? Не могла отделаться от кошмаров. Pelo trilho agora, mas eu fiz uma pequena variação, em vez de vir reto assim de frente pro trilho, eu vim pela lateral dele, num outro caminho, entendeu? Ai, o cara acabou de bater no carro aqui. Cuidado aí, então. Nossa, ele foi embora ainda. Ele levou. Ele levou, tipo. A lanterna do cara e foi embora. Fugiu? É, foi embora. Acho que nem sei se ele. A câmera pegou? Pegou. Tem lugar pra separar o carro? Não, eu tô fazendo a curva aqui na frente do sinal agora. Mas é complicado. Ah, o cara acho que vai atrás dele. Ué? O cara acho que vai atrás dele. O cara bateu e fugiu? É. Não, beleza. Chegando em casa, tira o cartão da câmera. Vamos separar o vídeo e a gente entrega pra polícia. Oh gosh! Stay right there. Well, now it's the weekend. What are you getting up to? Or what did you do last night? Maybe you caught an awesome show or just hung out watching movies with your family and friends. I don't know. Let me know, though. My name's Katie. Tweet me at CBabs or send me a DM. Battery that they wanted to test out. And effectively, it's two batteries and a little bell hanging in between, and it oscillates and just goes between the two bells. And they thought it would last for a while, but since 1840, it has not. Ну, проезжай дальше-то, блин.